aí, se conselho fosse bom, ninguém dava mais vendia. Precisam se converter. Mas o maior e o melhor conselheiro de todos os tempos se chama Jesus, o Filho de Deus. Mas o maior e o melhor conselheiro de todos os tempos se chama Jesus, o Filho de Deus. Ele é conselheiro e Deus forte, Pai da eternidade, maravilhoso e príncipe da paz. Ele é muito mais. No livro do Apocalipse, capítulo 3, versículo 18, ele diz: aconselho que de mim compre ouro provado no fogo, para que te enriqueças, e veste branca para que te vistas e não apareça a vergonha da tua nudez, os olhos com colírio, para que vejas, e que unjas os olhos com colírio, para que vejas. Salmo primeiro está escrito assim: feliz é o homem que não anda segundo os conselhos dos ímpios, e nem se detém no caminho dos pecadores, e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, medita de dia e de noite, pois será como árvore plantada junto a ribeiro de águas, a qual dá seu fruto na estação própria, cuja folha não cai, e tudo que ele fizer prosperará.